Olá, amigos ouvintes da Mundial. Eu, Márcia Pugliese, estarei com vocês por alguns momentos, sempre trazendo temas de autoajuda, de autoconhecimento, mostrando a ciência, a técnica dos números, para ajudar você a conhecer melhor os seus processos. E, como sempre, eu vou pedindo a sua permissão permissão para entrar na sua casa, no seu carro, no seu trabalho e, com todo o respeito e carinho, falar juntinho de você. Estou ao vivo, ao vivo aqui na rádio, essa rádio que acredita na vida, né? com muita coisa boa acontecendo. O, ouvintes visitando a rádio hoje, um beijo no coração de todas essas pessoas que estão aqui. Também lembrando que eu estou na live, viu? Acesse o site da Rádio Mundial, que eu estou ao vivo aqui em, no tempo real, que você poderá me ver, participar, mandar perguntas, porque nós estamos aqui abertos para realmente trazer o melhor que nós podemos. E hoje eu vou falar de algo importante, que é a força dos números na nossa vida. Todos nós temos a capacidade de ter números importantíssimos na nossa vida. Porém, nós precisamos entender melhor esses números para que a gente possa deixar fluir o melhor na nossa vida, no nosso caminho. É como se nós tivéssemos ferramentas guardadas em casa, mas a gente não usa, né? Então sabe aquela de uma forma bem simples. Sabe aquele parafuso que você precisa apertar, mas você não vai na caixa de ferramentas e pega a chave de fendas né a, a chave de parafusos, você tenta com a faca de cozinha, Pois é você está usando uma ferramenta que não é eficiente. E possivelmente esse trabalho não ficará tão perfeito, não ficará bom. Por isso é o que eu falo: a numerologia, o estudo dos números, compreende justamente em você entender melhor qual é o número que vai ajudar você nos seus processos e melhorar todos os aspectos da sua vida, porque você vai sintonizar você com o melhor de você. Nós estamos em fevereiro. Precisamente hoje é dia 9 de fevereiro. É um mês mais curto, mas é um mês que pode fazer muito estrago na sua vida, sabia? É, você que está me ouvindo agora, quantas pessoas você já ouviu esse mês? Nove dias do mês, hein? Mas quantas pessoas você já ouviu falando assim? Ah, o mês começa só depois do carnaval! O ano também vai começar depois do carnaval. Ah, espero o carnaval que eu faço. Ah, depois do carnaval eu eu pro, programo, eu tomo atitude. Eu diria para você que 90% das pessoas estão com esta mentalidade. Até porque energeticamente, fevereiro já traz esse esse componente, né? Ele é regido pelo número 2. Que é um número muito maleável, muito flexível. O 2 é um número muito parceiro, é um número par. Todos os números pares dentro da numerologia são números mais parados, são números mais lentos. E números ímpares são números mais rápidos, números que trazem mais movimento. Então o 2, regido, regência de fevereiro. Já traz esse componente da coisa mais maleável, mais jogo de cintura, né? mais flexível, mais adaptável. Então, olha a força desse número na nossa vida e na nossa mente coletiva. Porque a maioria fala isso: ah, deixa fevereiro acabar, deixa passar o carnaval, final de fevereiro. E quando vê, passou mais um ano e não fez nada da vida. Então, olha a importância de você sair desse conceito, de você realmente tomar posse do que é seu e usar essa energia de fevereiro, do 2, para tomar uma atitude. O 2 também pode deixar aquela energia tudo para depois, tudo para amanhã. É uma tendência muito forte e nós temos que quebrar esse paradigma. Você vai esperar o que mais? Depois do carnaval. Isso já é um. um, né? um é, é de praxe, parece, as pessoas só pensam dessa forma e as pessoas se condicionam a isso. As empresas se condicionam a dar certo, a lançar os seus produtos depois do carnaval. E nós estamos no momento planetário que a mesmice não está com mais nada. Ou você começa a se reinventar, esta é a proposta de 2017 para o planeta. Essa é a proposta de 2017 para a vida de cada um de nós: reinventar-se. É a proposta de você fazer diferente. É a proposta de você quebrar padrões, quebrar paradigmas. Por quê? 2017 somando dá 10. O 10 ele não aceita 9,5. Ele não aceita de qualquer forma. Ou é camisa 10 ou não é. Ou você tira 10 numa prova, que é a nota máxima, ou você não tirou. Então, olha a força dessa energia que o planeta está vivendo e que você está usando o negativo do fevereiro. Ah, depois eu faço. Ah, depois eu vejo. Quando passar um carnaval, eu resolvo. E a sua vida vai ficar nisso, porque você entra justamente nesse círculo vicioso que todo mundo está. E vai ficar assim, vai ficar nessa grande massa coletiva, na média, e não vai se despontar. Agora, eu conheço um monte de pessoas que estão produzindo, se reinventando. Eu mesmo estou fazendo uma super reforma no espaço Conheça-te. Estou fazendo um monte de coisa boa, um monte de inovação, para que a gente possa trabalhar essa inovação o reinventar-se a todo instante, porque cada vez tem que melhorar. Não tem involução, não dá para não evoluir, né? Não tem como voltar. Agora é daqui para melhor. E o convite que eu faço para você é verdadeiramente esse Pega as rédeas da sua vida, seja maleável, seja uma pessoa parceira, né? um parceiro de vida, seja uma pessoa flexível, mas não fica adiando coisas e projetos. E quando você sabe e usa melhor os seus números, as suas energias, com certeza você tem mais chances de fazer diferente. Vamos supor que você. Te... Nós já estamos no momento 2, o momento planetário, né? Porque a regência é do mês. Aí você nasceu no dia 20, você nasceu em fevereiro, você tem muito dois no seu mapa, você tem muito dois no ciclo que você está vivendo. Isso tende a intensificar. E todos os números que eu falo aqui, todos os números e todas as letras, têm positivo e têm negativo. Não existe um número perfeito, maravilhoso, só positivo. Não existe. Assim como não existe um número negativo, um número ruim, totalmente mal, não existe. Todos os números têm positivo e negativo. Você, nós, é que damos o tom. Nós é que tomamos posse dessa energia e fazemos ele diferente. Fazemos eles, os números é, se positivar na nossa vida. Então a, a proposta é essa: é você realmente fazer a diferença. Você sair dessa mente coletiva e tomar uma atitude. Você que é empresário, né? Tá na hora de começar a sair dessa mente de crise. Ah, dificuldade. Ah, crise. Quando a gente culpa muito as situações, as outras pessoas, na realidade, inconscientemente a gente está arrumando desculpa para o nosso fracasso. Tudo bem, existe a crise, eu concordo. Todos nós estamos vivenciando esse momento né que é um momento da nação, é um momento com dificuldade socioeconômica, política so, enfim social, cultural, nós temos isso mas desde que o mundo é mundo é assim nós temos as guerras, as dificuldades sociais, a fome, nós temos a violência, a corrupção Se você voltar na história da humanidade sempre houve isso mas desde que o mundo é mundo tem pessoas que estão muito bem e pessoas que não estão. Só que as pessoas que estão bem são pessoas que inovaram. São pessoas que saíram da média. Foram pessoas mais visionárias, pessoas que tentaram e conseguiram, né? Porque elas tiveram atitude. Então, fevereiro está pedindo atitude. Aquela atitude que você já me ouviu aqui e muitas vezes você fala, ah, depois eu ligo. O teu coração pede: não, eu preciso fazer, eu preciso resolver, eu preciso dar um jeito na minha vida. Mas aí você entra no racional. Né? Porque a nossa mente mente para nós e você fica dando desculpa, ah, não tenho dinheiro, ah, eu tenho medo, ah, e se eu investir não der certo, ah, e agora como vai ser? Ah, deixa passar o Carnaval que tudo melhora, deixa voltar as férias e aí vai passar de novo tudo isso, vai ficar patinando na vida? Então o momento é verdadeiro, esse é tomar posse, é fazer diferente, é quebrar paradigmas, é ter coragem. As pessoas que usam fevereiro, o número 2, positivamente, elas são parceiras, elas são pau para toda obra que a gente fala. É aquela pessoa que vai, faz, acontece, ela, ela tá lado a lado, sabe, com a sua vida, com o seu sonho, com as suas atitudes. É aquela pessoa que tem coragem de mudar, coragem de ser diferente, coragem de inovar. E de tomar posse daquilo que ela não tomou até então. Porque se você ficar nessa mesmice, vai ficar assim. E aí, vai reclamar para quem? Quem é o culpado disso? Então vamos começar a assumir, né? Tem muita gente ainda que agenda e não vai. Tem gente que não tem a responsabilidade de ligar, o respeito de ligar e falar, olha, não vou desistir, não quero, não posso. E às vezes tira a oportunidade de alguém. Então, seria importante nesse momento planetário que todos nós começássemos a melhorar a nossa consciência, as nossas atitudes, né? A fazer as coisas de uma forma mais pensada, mais responsável, mais correta, porque aí tudo flui de maneira melhor. E com certeza a vida flui e dá certo. E eu venho há tantos anos aqui na rádio, né? Quase 18 anos em junho, completo 18 anos de Rádio Mundial. Rodei um mundo atrás dessa ciência maravilhosa para poder passar isso para você. Coloquei em prática na minha vida, deu certo, né? Então, por que não? Né? Por que não é, fazer e conseguir? É lógico, os altos e baixos sempre vão existir, faz parte. Nós vivemos num planeta bipolar. Polo Sul, Polo Norte, homem, mulher, doce, salgado, feio, bonito, lua, sol. Enfim, vivemos nesse planeta bipolar. Mas nós temos que encontrar esse equilíbrio. Nós temos que ter de tudo um pouco. E agora o momento é a atitude. Quem não tomar atitude agora vai entrar nesse círculo vicioso. Escuta o que eu estou falando para você. E esse círculo vicioso não fecha ciclo. E aí você fica nessa mesmice patinando. E aí, você vai culpar o quê? A você mesmo. Porque é você que não teve a coragem, você que não confiou na sua potencialidade, você que não confiou verdadeiramente no seu potencial e você que não acreditou que você pode, que você é capaz e que você é merecedor. Então, o pessoal já tá ligando, já tá pedindo o número. Eu tô aqui, ó, ligadinha. Daqui a pouquinho eu vou responder todo mundo. Mas uma coisa é certa, toma uma atitude, não espera para depois, ouviu agora? Pode ter certeza que não é por acaso. Você está dirigindo, de repente é a primeira vez que você está me ouvindo, às vezes você já me ouve há tanto tempo, mas hoje você sentiu no seu coração. Então, às vezes as pessoas me perguntam assim, Márcia, como que é uma atitude correta? É o sentir e fazer. Quando nós sentimos e agimos, as chances de errar são menores. Agora, quando a gente sente e fica racionalizando, a nossa mente vai mentindo para gente e a gente vai tomando atitudes pelo racional, pelo instinto. Da preservação, do medo, da angústia, isso acaba não dando tão certo. Então tenha certeza, não é por acaso que você está me ouvindo hoje, não é por acaso. Então você vai ligar agora lá no espaço Conheça-Te, falar com a Kátia Barros, minha assistente linda, maravilhosa, que abraçou né, o espaço Conheça-Te com coração, com alma, juntas ali nesse momento tão importante de renovação do espaço conheça-te. Então você vai ligar agora e agendar a sua consulta e em virtude de uma promoção de um presente da semana passada, eu tive a agenda lotada, eu não consegui atender todas as pessoas e eu tive que estender essa promoção para a próxima semana. E uma coisa que eu prometo para um, eu cumpro para o outro. Então, se você ligar agora lá no Espaço Conheça-te, você ainda vai conseguir para a próxima semana. Então, até quinta-feira que vem. Aí eu não consigo mais segurar um valor promocional, um super desconto. Pode ter certeza do que eu estou te falando. É um super desconto para consulta pessoal e consulta empresarial. Tá bom? Você vai ligar agora. Anota o telefone: 5583-1469.

Às vezes as pessoas me escrevem no Facebook, eu não tenho muito tempo de ficar coordenando, é muita mídia, né? Então, o mais fácil é telefone e WhatsApp. Às vezes o Facebook perde. Outro dia eu recebi mensagens de 2015. Eles me, me liberaram agora essas mensagens. Eu não sei o que, que acontece. Deve ser algum erro deles, alguma estratégia deles. Então. Pode me ligar, mandar o WhatsApp, que nós respondemos para todo mundo. E lembrando que esse programa está sendo gravado. E daqui a pouquinho também ele estará sendo postado na minha página, no Márcia Pugliese 2 em Algarismos Romanos. Ou curta a minha fanpage, que é o Márcia Pugliese, terapeuta humanista. E também você poderá ter esses programas que você quiser, até programas seus. Clipagens de canais, você poderá transformar as suas fitas cassetes antigas de vídeo, de. Sabe aquelas fitas que a gente ouvia que não tem nem mais aparelho? Quer transformar em CD, DVD? Quem faz esse trabalho para mim, as minhas gravações, é o Adilson Donizete da Rec Transfer e eu super indico o trabalho desse meu amigo. Liga para ele que ele tem um super desconto para você que faz e quer esse tipo de trabalho, tá? É o Adilson Donizete da Rec Transfer e eu tenho certeza que ele vai poder ajudar muito você. Obrigada, viu, Doni, por todo o carinho que você tem feito aí os meus vídeos, as minhas, os meus trabalhos. Agradeço demais. Estamos juntos sempre. E voltando ao nosso assunto, né? Olha quanta coisa boa a gente tem para desenvolver, não é por acaso? Poxa vida, você poderia estar agora em tantas outras oportunidades e você parou para ouvir? Alguma coisa bateu no seu coração? Então faça! Não deixa para depois. Esse é o aprendizado do mês de fevereiro para todo mundo, principalmente as pessoas que têm muito dois, as pessoas que têm algum dois instalado no mapa, no nome, às vezes no número da casa, no número do comércio, é super importante para você sair desse ciclo, desse círculo vicioso. Que nós nos encontramos. Isso é uma grande massa coletiva. É uma força isso daí. Parece que todo mundo só funciona dessa forma. Eu não funciono assim. Tanto é que eu já estou fazendo muitas mudanças, muitas inovações para realmente ter atitude e já começar 2017 com força total. A gente tem que fazer acontecer nesse primeiro trimestre. Não dá para esperar, tá bom? Lembrando que hoje, hoje. Quinta-feira à noite, a partir das sete da noite, nós vamos ter um super trabalho da constelação xamânica lá no espaço Conheça-te. É uma técnica linda que eu, eu desenvolvi né, junto com Paulo Sérgio Oliveira, que faz a constelação xamânica. Nós fazemos o estudo do propósito do seu ano pessoal através da numerologia combinada com a constelação. Então nós vamos constelar o seu ano pessoal, eu vou fazer para você entender qual é o momento do seu ano, qual a força do seu ano e nós vamos constelar o seu propósito, abertura de caminhos para 2017 hoje à noite. Ou então, se você quer fortalecer os traços da sua família, do seu sobrenome, né, sobrenome de pai, sobrenome de mãe, enfim, nós sabemos que a força ancestral de pai rege tudo que está relacionado ao nosso dinheiro, à nossa profissão, ao nosso foco, à nossa determinação, à nossa realização. Você quer realizar. Matéria na sua vida profissionalmente é a força do seu pai. E de repente você tem esse fluxo de energia rompido por alguma situação. Você não sabe, às vezes é um ancestral, avô, bisavô, tatarabis, tá, enfim. E você não está entendendo o que é isso. Então nós hoje fazemos esse trabalho, a constelação xamânica, junto com a numerologia. É um trabalho que tem tido um resultado fantástico. E nós temos também a força de mãe todo o lado esquerdo do nosso corpo e, e a força de mãe é a força do sucesso, né? Uma pessoa pode ter todo o dinheiro do mundo, ela não tem sucesso. E Uma pessoa pode ter todo o sucesso do mundo e não ter dinheiro. Isso não independe uma coisa da outra. A força de mãe também são os relacionamentos, tudo que é sentimento na nossa vida e a nossa saúde. Então, quando nós trabalhamos esses dois lados, nome e sobrenome de pai e mãe, nós honramos essa força que é muito forte, é muito importante. Não é à toa. Que você tenha esse sobrenome ou não, nós vamos corrigir um fluxo ancestral dessas forças para a sua vida. Então, hoje, a partir das 7 horas da noite, tem que se inscrever antecipadamente, porque os lugares são limitados, né? nós não colocamos mais do que 10, 12 pessoas em sala para que não tenha um acúmulo de pessoas e que a gente possa fazer um trabalho lindo para todo mundo. É muito importante esse trabalho, tá? E nós vamos ter esse trabalho também no sábado, dia 18 de fevereiro. Então é hoje à noite para as pessoas que só podem na parte da noite. E no sábado na parte da manhã. Então esse trabalho é lindo, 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 lindo. É uma força maravilhosa porque nós reverenciamos a toda essa geração. Para vocês terem uma ideia, nós temos várias gerações acima de nós e nós trabalhamos todo esse fluxo. E lembrando com muito carinho, as pessoas têm pedido as maratonas, os prontos socorros de atendimento. Pois é. Domingo, dia 12 de fevereiro, domingo, a partir das 10 da manhã, eu vou ter o Pronto Socorro de Oráculos. A pedidos, nós vamos fazer todos os oraculistas do Espaço Conheça-te atendendo em maratona. Pronto Socorro, 20, 30 minutos de atendimento, um preço simbólico, e você poderá passar pelo tarô. Tarô egípcio, tarô mitológico, baralho cigano, runas, vai ter a grafologia, que é o estudo da sua letra, vai corrigir o formato da sua letra, a forma que você está assinando, a forma que você está escrevendo. Nós vamos ter esse pronto-socorro de oráculos para você ser bem orientado a partir de agora para o seu ano, para os seus meses, né? Porque nós estamos no começo do ano, são 39 dias que o ano começou. E parece que já faz tanto tempo, né, Jean? Parece que o ano já tá aí rodando. Mas enfim, está mesmo, né? E nós não podemos perder mais tempo. Então, avisa a todos, as pessoas que não têm condições de pagar uma consulta inteira, né, que ainda estão com dificuldades. Nós estamos fazendo esse pronto socorro de oráculos domingo lá no espaço Conheça te Avenida e 950. Das 10 da manhã às quatro da tarde. Nós pedimos o pagamento em dinheiro ou cheque, tá? Para que a gente possa agilizar o nosso trabalho. Todos os profissionais de oráculos estarão atendendo. Baralho cigano, runas, tarô dos anjos, tarô mitológico, tarô de Marceles. Tarot egípcio, nós vamos ter a grafologia. Então, são pessoas estudiosas, terapeutas, psicólogas que estarão ali, usando os oráculos para poder orientar você na sua vida a partir de 2017, para que flua, para que deslanche, tá bom? E eu estarei sempre, espaço conheça-te. Eu idealizei esse espaço justamente para você se conscientizar, para você compreender melhor os seus processos. E quem ligar agora lá no espaço Conheça-te e agendar a sua consulta para. Próxima semana você vai ligar agora e agendar. Consulta com Márcia Pugliese, consulta pessoal, que dure em média uma hora, uma hora e pouquinho. Vamos gravar tudo, vai ter a parte escrita. É uma consulta completa da sua vida, assinatura, número da residência, seu momento, seu ano, o que você precisa trabalhar, o que você precisa minimizar na sua vida. Nós vamos ver tua vida completa, da mesma forma, a sua empresa. Nós vamos ver razão social, data da fundação, logomarca, que você vai usar nos seus orçamentos, nos seus preços, vamos ver os números que vai ativar os pontos importantes para fidelizar teu cliente, para trazer melhor relacionamento com fornecedores, com funcionários, atrair clientes para você. Tudo isso é o um estudo com a Márcia Pugliese. Numerologia, vamos estar juntos. É um preço de promoção. Eu vou estender mais uma semana.

Passa rápido, mas quinta-feira estarei novamente aqui.